Respira, me ajuda, vai! Respira! Ai! Chora, chora! Isso, isso! Está fora de área ou desligada. Oh, mas eu tenho vergonha pra me meter em encrenca. Amor, eu tô precisando da ajuda de vocês. Tem uma menina que tá sangrando aqui. É, não, eu não vou dizer o meu nome pra ninguém. Eu não preciso dizer o nome. Se vocês não vierem logo, ela vai morrer de tanto sangrar. É, tem que levar pro hospital San Magno. É, pro hospital San Magno. Eu vou é dar o fora daqui, viu? Se a polícia aparece, começa com pergunta, interrogatório, depoimento. Fiz o que eu tinha que fazer. Desculpa. Nem sinal. O motorista de táxi disse que ela ia terminar a noite aqui. Oi, ei, por favor. O senhor viu um casal? Ele era moreno, ela é loura, é bonita, estava grávida. Ah, sim. Estavam sentados ali naquela mesa, mas acho que brigaram porque o rapaz foi embora. A moça foi ao banheiro. Aliás, eu acho que ela está lá até agora. Parece uma ratinha. Sharp é tão cara, né? Chiquérrima, glorioso, né? O que eu faço com você? A minha irmãzinha, a essa altura, já partiu dessa pra melhor. Meu coração dói tanto. O que eu faço com você? Papai vai morrer de amores por você. Mamãe também, eu, você, injustiçado mais uma vez. Injustiçado, como sempre, ainda mais. A pergunta é, o que é que eu faço com você?